something for you. He's crazier than a three-ring zoo. You never know what he might do. It's Felix the Cat, and he's here for you. Wow! With the Poindexter and the Professor, the Master Cylinder too. Cuide bem de Poindexter. Aonde o senhor vai, professor? Viajar de moto. Até logo, professor. Tchau, tchau, tchutchu. Bem, Poindexter, eu tenho um compromisso com você. Ei, o que é que tem nessa bolsa? Nada, Sr. Felix. Apenas meu pequeno propulsor atômico. Ah, é só um brinquedo? Atenção! Aqui é a Estação Espacial 9X7Z. Um meteoro gigante está se dirigindo para a Terra. Atenção! A rota do meteoro é 7 ao leste, passando pelo nordeste, latitude 46.2 graus. Velocidade muito rápida. Péssimas notícias, Sr. Felix. O meteoro está vindo direto para este laboratório. Nós seremos esmagados. Dizimados, Sr. Felix. Nós podemos cuidar disso. Com meu pequeno propulsor atômico, podemos expulsar aquela pedra do sistema solar. Parece ótimo, Pointy. Mas como é que vamos chegar até lá? No meu pequeno disco voador. Agora é melhor andarmos logo. Lá vamos nós! Lá está o meteoro! Bom, vamos pousar! Agora vamos prender isso aqui! Eu fico com isso, meu jovem! Cilindro! Então foi você quem mandou o meteoro para a Terra? Cuidado! Sim! E agora vocês são meus prisioneiros! Não pode fazer isso com o Sr. Felix! Mostre a ele, Poindy! E agora, Mestre Cilindro? Eu preciso de um cientista em meu laboratório e vai ser você! Mas e eu, hein? Você? Você vai voltar para a Terra depressinha! E essa garra aqui, hein? Garra? Essa! Eu tenho milhões delas. Nós vamos bater na Terra e quando batermos já era. Aquele mestre cilindro me prendeu com sua garra de metal ao meteoro. Eu preciso me soltar antes do choque. Se eu pudesse afrouxar esta garra de metal, eu... Garra de metal? Eu vou usar telepatia de metal. Eu preciso me concentrar. Funcionou! Ei, estou livre! Agora preciso ir embora. O disco voador do Poindexter.
que é que eu faço com este pedregulho? Para onde está me levando o senhor cilindro? Para a lua! Muito bem, estamos em casa. O senhor não está em casa, mas e eu, senhor cilindro? Para você, um pequeno e maravilhoso laboratório. Um pequeno laboratório? Para mim? Muito bem, senhor cilindro. Prontinho, agora eu vou testar. De dormir. E de tomar meu leite quentinho, senhor Félix. Que beleza! Em casa. A campainha, Pointy. Professor? Mas o que é que houve? Vocês nunca vão entender. Enquanto estavam em casa, sãos e salvos, eu estava no trânsito.